Fala pessoal, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do canal de 0 a 100. Eu sou o Dan Barbosa e hoje nós vamos acompanhar o 17º capítulo de Breakpoint 2, o ponto de frenagem 2. No episódio anterior, no Brasil, a gente conseguiu vencer com a Kali depois do safety car, todos agrupados ali, a gente conseguiu vencer. Não foi a melhor pilotagem, mas eu descobri, eu acho que eu descobri o porquê, a gente estava sem o nosso bonezinho da sorte aqui do canal. Mas brincadeiras à parte, não foi a melhor pilotagem, a gente teve alguns toques, mas é isso, né? Não serão todas as corridas que a gente vai conseguir a melhor pilotagem, enfim, e da melhor maneira. Se você chegou agora, dá o seu like. Se você ainda não é seguidor do canal, segue, ativa também as notificações. Isso faz com que os vídeos novos você seja avisado e também que esse vídeo chegue a mais pessoas que tenham o mesmo interesse que você, tá bom? Então é isso, vamos ver aqui o que nos espera do próximo episódio. Vencemos com a Kali no Brasil no último. Agora é a última corrida da temporada, Abu Dhabi, né? Então é a chance da Conesportes garantir o quinto lugar e garantir o patrocínio para o ano que vem. Vamos ver aí o que nos espera nesse próximo episódio. Grand Prix de Abu Dhabi, meio da corrida, capítulo 17. Com a corrida em andamento, os companheiros de equipe da Conesportes se concentram em garantir os pontos necessários para garantir o futuro da equipe no esporte após a temporada de 2023. Uma outra coisa que teve também foi uma reunião de equipe, né? O Casper expulsou o David Off da reunião, inclusive ficou e também ele garantiu ali com que o Aiden e a Kali, né, se comprometessem em cooperar nessa última corrida para que houvesse uma equipe para eles pilotarem no ano que vem. Caso contrário, essa equipe poderia acabar. Então vamos lá, vamos ver o que nos espera. A gente sabe, antes de uma corrida começar, tudo é possível. Tudo mesmo. De um lado, aos verdadeiros ídolos do esporte, pilotos e equipes que definem o ritmo, dos quais esperamos coisas grandiosas. Do outro, os azarões. E estamos sempre ali, sempre dando o máximo por outra colocação, outro ponto, atrás de uma pequena oportunidade. Um errinho para mostrar o nosso valor. No momento antes da largada, é como se o mundo prendesse a respiração. Todo mundo está à espera. O ar vai ficando pesado. Eu sabia que seja como fosse a Conersport, já tinha deixado sua marca na história do esporte. E estava em paz com isso. Você não estava nervoso? Tá brincando? Ok, a gente sabe o cenário atual. Mas tudo pode mudar depois da bandeirada aqui no circuito de Yas Marina, em Abu Dhabi. Luzes apagadas, é dada a largada! Principal objetivo é ultrapassar o Gasly antes da volta 9. Nós somos P13. Melhorar a nossa posição. Hora volta de 4. Entendido. A gente tem 5 voltas, 4 voltas, né, e meia para buscar o Gasly. Nossa frente é o Piastre. Passagem para pegar aqui essa parte dessa energia. Nossa, cara, esse freio padrão é muito ruim, muito dianteiro. Se você acha que pode passar, use o botão de ultrapassagem e veja o que pode fazer. Certo, a diferença atrás é de 1,6 segundos.
DRS aí do Piastri. A gente consegue passar ele. Sem ser nessa, na próxima zona de DRS. Sai ali melhor que ele, consegue ultrapassagem, Bottas à frente. É o 11º. Boa manobra, ótimo trabalho. Olha o Piastri. Lado com o Piastri, só também lado com o Bottas, a gente leva melhor sobre o Piastri, por enquanto. E agora sim, confirmando a ultrapassagem para cima do Piastri. Facilitou não, hein? Olha o Stroll aqui à frente. Quase toma o X ali do Stroll. Temos Bottas agora na 10ª colocação. Sainz retardatário. Vou lá aqui no Bottas ver se a gente já consegue. Passar ele já nessa reta. A gente agora só tem um Gasly na frente. Pouco aí pra gente alcançar o objetivo. A gente ainda tem duas voltas para isso. Cautela aqui, jogar limpo. Coloca do lado aí do Gasly, vai fazer ultrapassagem. Assim. E cortou. Vamos para a reta principal. Aí vem o Jackson ganhando posições. Que espetáculo dele! Até agora sim, David. É um circuito que ele gosta muito, não é? Não me esqueço daquela corrida que ele fez aqui em 2021, lembra? Foi fantástica. Como esquecer? E a Corner Sport precisa de um desempenho assim hoje. A Mayer está regular. O Jackson está dando conta do recado. Já tá à frente do Pérez ali. Bom trabalho, Aiden. Você pode ganhar outra posição. Vamos lá, vamos lá. Tem alguma coisa errada. Avaliando. Ah, essa não, cara. Vamos para a reta oposta. Ele está muito bem, mas calma aí. Está desacelerando. Está parando. Tem algo muito errado com o carro. Acho que ele está com problemas, Dave. Não sei o que pode ser. Acho que vai sobrar para a Kali sozinha cumprir o objetivo. Ele está fora da corrida. Sim, é isso. O motor já era. Acabou 2023 para Aiden Jackson. Que fim dramático e longe de ser como ele esperava. Aconteceu alguma coisa? Ok, temos uma falha no motor. Aconteceu. O Aiden está fora. Repito, o Aiden está fora da corrida. Entendeu? O Aiden está fora. Quase que eu pulo ali o cinemático. Por quê? Vai, me dá um headset. Tem certeza? Eu tenho certeza de tudo. É isso que me preocupa. Kali. Devon? A gente conversou aqui e acha melhor você não forçar muito o motor do carro. O quê? Por quê? Você tá muito atrás, Cal. A gente não quer ferrar o seu motor também. Vai tranquila e termina a corrida. A gente tem que ser realista, entendido? Isso é uma ordem da equipe? O Casper concorda. Você não vai conseguir ganhar tantas posições, é impossível. Vai tranquila, Cal. Confie em mim e observe. Qual o objetivo atualizado? Termine na 4ª posição superior. Está tudo bem, Kali? Sim. Vejo vocês na linha de chegada.
ela é P10, a gente tem que passar então 6 carros. Consegue também o DRS do Russell. Se a gente consegue economizar um pouco de bateria aqui por vez. É grudado no Russell, consegue ultrapassagem aí, ganhar a 8ª posição. Próximo agora é o Pérez, 7º colocado. Nossa diferença com o carro da frente é de 2,5 segundos. Ele fez a melhor volta da corrida, então não vai ser nada fácil. 6 segundos do Sainz, que é o objetivo. Faltando 6 voltas. Vou concentrar aqui pra gente. Vamos lá, Kali. Pérez também vai se aproximando aqui do pessoal da frente, isso é bom. Mas nenhum deles é o Sainz. Se você pegar o DRS na próxima chegada, a gente não tá com o carro, o Pérez está mais rápido que a gente de reto. Tava com o DRS ligado também, eu acho. A gente consegue pegar o DRS. Trio wide aqui na frente com o Hamilton e Pérez. O Pérez vem para ultrapassar os dois. Sai mais rápido que o Hamilton, coloca de lado, consegue ultrapassagem. Boa manobra, ótimo trabalho. A gente tem Pérez e Ocon agora, aqui à frente. Forçamos demais, tivemos toque com o Pérez. Um pouco precipitada ali, né? Ficamos tarde demais, espalhamos para cima do Pérez, teve toque.
conseguimos passar. Ele e o Ocon, agora falta o Sainz. Vamos entrar aqui pra gente não fazer besteira que nem na última volta. Tá com o Alonso agora no, na mira, né? Conseguindo chegar aqui na zona intervalo ideal aí pra buscar o DRS nas próximas oportunidades. É isso, galera. A gente precisa passar ele pra conseguir o objetivo da Cone Sports, manter a equipe na Fórmula 1. Conseguiu colocar por dentro, ainda pegar o DRS do Alonso, faz a ultrapassagem com o DRS, assume a quarta colocação, é o nosso objetivo, a gente precisa disso para manter a Cone Sport na Fórmula 1. E até agora a gente vai conseguindo. Sainz é o dono do pódio aí por enquanto à nossa frente. O mais importante agora é garantir o resultado. Falta apenas uma volta, é difícil buscar o Sainz faltando tantos segundos assim. Isso também obrigaria a gente a forçar mais do que é necessário, podendo colocar em risco aí o objetivo.
sua última volta. Última volta da corrida. Ah, Cali. É 1-4 do Alonso. Muito bom. Alonso também vai ser atacado aí pelo Pérez. Vai facilitar pra gente. Muito próximo a gente conseguir o objetivo. Pérez agora atrás da gente. Certo. A diferença à frente é de 2.2 segundos. Pérez vem pressionar, menos de um segundo. A gente contorna aí a última volta. Sai na reta do boxe para passar na linha de chegada e garantir o objetivo. Quarto lugar para Kali. E bandeira quadriculada pela última vez. Uma grande corrida da Quarto lugar para Conor Sport. O desempenho incrível da Maia. A Consport vai ficar muito contente com o que viu hoje. E a Kali consegue o estado por ela e pelo Wayne. Bem certo, Anthony. Mas eles fizeram o necessário para voltar na temporada que vem. Para mim, foram um espetáculo à parte. É, galera, foi tenso. Fácil não. Capítulo 17, após a corrida, exaltação. Com o abandono do Aiden por conta de problemas do motor, Kali leva a equipe nas costas, fez a fundo, deixa o carro da Conor Sport pedindo arrego ao cruzar a linha de chegada. Em uma posição milagrosa, que assegura o quinto lugar da equipe na classificação de construtores. Então a gente conseguiu aí, o objetivo que o David Off Butler tinha colocado para a equipe, que era o quinto lugar. E-mails, a ligação, né, de sempre, do Devon. E aí, Devon? Nada mal hoje, irmãzinha. Mandou bem. Você fez de propósito. Fiz o quê? Qual é, Dev? Vá tranquila. Eu não sei do que você tá falando, Cal. Tecnicamente, você contrariou uma ordem da equipe. Não tá certo. Como eu não me dei conta na hora? Tá tão óbvio agora. Para de fazer drama, Cal. Ninguém te entende assim. Tô surpresa que o Casper tenha deixado. Muito surpresa. Beleza, eu vou embora. Porque você não tá raciocinando. Tchau. Claro. Tchau. Mãe dela aqui agradecendo. Pai dela ligando. Pai. Califórnia. Feliz com o resultado? Olha, que tal a gente tomar um café amanhã antes de partirmos? Meu voo só parte às 3. Sim, não sei se quer. Conversar, falar sobre a próxima temporada. Seria bom. Pense nisso. A oferta segue de pé. Parece que você está em uma negociação. Sempre estamos em negociações, Cali. Espero resposta. Mãe dela aí parabenizando, dizendo que é pra falar com ela. O Casper aqui parabenizando a toda a equipe, falando que esse é o momento deles desfrutarem disso. O chefe, o mecânico-chefe aqui, festa com bebidas no Box 18, quem perder, perdeu. Redes sociais, está brincando, está me zoando, que corrida, Carlimar. Devil Bunter, nunca critiquei. Mas realmente provou seu valor nessa temporada, absolutamente esquecido em vários aspectos. A corrida termina, eu já começo a procurar os destaques em tudo quanto é canto, que temporada. Isso significa que o esporte vai continuar, tomara que sim, acabaram de ganhar uma nova fã. Ainda vamos ver essa arrancada da Mar nas últimas voltas tantas vezes. Parece a mesma história sendo escrita, acho que o esporte nunca mais vai ser o mesmo.
Jackson parece tranquilão, não sei se eu ficaria tão calmo assim. Eu acho que ele até sorriu. Notícias. A retrospectiva da temporada. As maiores histórias de 2023 aproveitaram a vitória merecida, mas para baixo da classificação, da classificação final. Quem diria que uma das maiores histórias não teria a ver com as três colocadas, e sim com a Cone Sports. E agora, no momento em que a temporada 2023 começa a entrar no, para os livros da história da Fórmula 1, a Cone Sports perde um piloto, ganha outro e de alguma forma supera as adversidades para terminar em quinto lugar em sua segunda temporada. No entanto, é impossível não pensar que o maior inimigo da Cone Sports na temporada não foi uma equipe rival, mas sim as dificuldades que enfrentou internamente e que ainda podem continuar. Kelly pode comemorar o surpreendente desempenho de Mayer em Abu Dhabi. A Cone Sports já devia saber que não seria fácil, ainda mais com apenas um piloto, mas o desempenho que se viu com Mayer deixou o mundo da Fórmula 1 pegando fogo. Apesar da enorme disputa no topo da tabela, todo mundo só fala de Kelly Mayer. Seja lá o que você pensa sobre a novata, será difícil encontrar um desempenho individual mais extraordinário da temporada. Fãs de Fórmula 2 fizeram comparações inevitáveis com a corrida de sprint de Mayer nos Países Baixos na última temporada. Vale a pena procurar se você ainda não viu. Mayer conhece bem Abu Dhabi, tendo conquistado o campeonato de F2 aqui no ano passado. Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui à frente, terminar a temporada. Foi incrível. Acho que nunca vi uma corrida como essa. Errei em relação a Kali. E como se sentiu sobre a falha no motor? Não existe um carro perfeito. Eles não deixaram na mão, mas foi o mesmo que nos fez chegar até aqui. Portanto, você precisa pilotar o carro que tem. Somos seres humanos. Isso significa que cada um tem as suas próprias motivações, não é? O Devon, por exemplo, ele sempre responde bem quando o ego dele é massageado, quando dizem que ele é o melhor. Ele tem medo de fracassar, então sua queda é mais dura. Isso o mantém motivado. A Kali, por outro lado, tem uma necessidade de provar que as pessoas estão erradas. Se alguém lhe diz que algo é impossível, ela fará tudo ao seu alcance para conseguir. É como uma determinação obstinada que pode ser aproveitada. E o Hayden, quando começou na Fórmula 1, as pessoas o viam como um menino bom. Mas ele era super ambicioso. E é isso que o faz seguir. Talvez eu tenha iniciado os boatos sobre interesses de outras equipes quando ele estava na Corner Sports. Por isso, para atiçar essa ambição e preservar a perspectiva dele. Muitas pessoas acham que isso é manipulação. Você concorda? Mas é claro. Motivação e manipulação são a mesma coisa. Acha? Olha, os fins justificam os meios. Afinal, são só negócios. Ansiosa para a temporada? Não vejo a hora. Continuará na Corner Sport? Falei pro Casper que fico se ele ficar. Então, você segue empregado após o conflito com David Dobbs? Bom, veremos. Conseguimos! Asseguramos a grana! Que equipe! E isso é o mais importante. Agora, sim. Isso é o mais importante. Ok, então. Acabou? É? Beleza? Tchau. E esse é o fim, pessoal, o fim de Breaking Point 2. Conseguimos manter a equipe dentro do objetivo, conquistamos aí a quinta colocação, conseguimos manter a Corner Sport na Fórmula 1, né? E muito provavelmente conseguimos manter toda a equipe também para a próxima
temporada, né? Que a gente ainda não sabe se vai vir e quando virá, né? Espero que vocês tenham gostado. Pedi novamente para deixar aquele like. Se vocês não viram os outros episódios, volta no canal, tem todos os episódios disponíveis. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like no vídeo, seu comentário positivo ou algum comentário, né, alguma crítica construtiva, seja sobre o vídeo, seja sobre pilotagem. A gente sempre vai tentar usar isso a nosso favor, para estar sempre melhorando e tornando cada vez mais os vídeos aqui interessantes, tá bom? Então foi isso, a gente encerrou aqui hoje a série Breaking Point 2 e nós nos vemos no próximo vídeo. Fui!